Loron solo loron kumane ba malu corona 9 Jimin TV Radio Nacional FM 101.1. Ba ita bot sir nini atenção. Ita ne sur moto kira ne sai ben so mero maknian ba ita hototo. Ne duni ha convida malu sur ha moto ko hau ho de reflete ha moto tema importante ida ba ita ne moris ha ne san familia. Kata desafio sira atu moris responsável liu ba domin maramaknia ne behatur hela e a familia. Maluk dogen sira, desafios lo saihan san problema ba ita, ma be desafios saihan san alerta ida ba familia ida atu moris so responsabilidade, moris so domin, moris so fidelidade ba compromisso matrimonial, hanesan kabenain, hanesan inanaman, no hanesan cidadão, cidadan, neve pronto na fata em rodofone contribuição para desenvolvimento nacional, desenvolvimento de família, desenvolvimento sociedade toma, aliliu para desenvolvimento o ansiran nian, feto kamane neve nemeromak saranhela baita baot siran iliman. Neduni terei a Sagrada Escritura e terei a Gênesis, Êxodo nian, o anhira nemeroma fote o anmane de Babrão. E que os mães não eram mais que ato sacrifica, oferece a barra a nessa cara nida para maromak. Abraão lá russo. Abraão, a tua rede boa também, maromak a cara. A foi em labarek ne, mas lori duni, aimaran, ato hasai ofertório ne para maromak. E ne simboliza sacrifício, desafios. E ne desafia fier Abraão nian, Abraão sara nian, mas se você mete uma sira na fia, se você lhe foda, se você lhe foda, se você fala sacrifício, depois você lhe foda na rua e quebit. Se você lhe foda na mesa, você lhe foda na rua e quebit. Não é mais malo que você lhe foda, você lhe foda na rua e quebit. Foi alerta para Ita, provoca Ita. Lhe foda na mão, sira, responsável sira. O ensama que você lhe foda, lhe foda na rua e quebit família. Dalaruma, sua culpa, ba o ansira, labarikne educação la iha. Labarikne ba escola, nune, nia la mudança ida. Mebe ita inan ama, nurar educadores, formadores, se ita tu urita fuso, que tipo de educação, formação, ma kau fova labarikne. Labarikne feto ka mane. E labarik sira tebe moris aleu ita, porque labarik sira, ira nebe tama liu, metin liu sira, kata ita ne comportamento, ita ne liafuan nebe construtivo, laos liafuan nebe destrutivo. Ira ne saense desafio, ira ba ita na sociedade Timor-Leste, uhin loron nian. Porque ita rei hosi realidade moris uhin loron nian, família, ema ira, sai desatelizado liu, do que a tu hareba futuro nebe diak liu. Tata boa tirané sem renesse oportunidades, mas via dela barra usa oportunidades sirané, sai fale, modelo de destruição, bamores futuro, abam bairuanian. E terené essa lacuna boa tira baita na sociedade timorense. Baita hototo inanaman, ita russo baita an. Que tipo de educação ita fó? Que tipo de acompanhamento ita fó para lavar que sira? Ba foi ensaia sira, ba inanaman rasik, inanaman ba malu, kata precisa ir acompanhamento ida, hanuin malu, fu hanuin ba malu, saída mak dia kliu ba educação, formação, labari kida nenian, labari kida nebanian. Porque, itere kata ke exigências, necessidades, uanida huan seluk lahanesan, aluno uida hu aluna seluk lahanesan, ididek ne exigências, mai honinia background da nebe lahanesan, ita precisa cria ambiente da nebe dia kliu, o ensama que tem aproximação. Cria ambiente lá, o escata boa também a tal luxo, mas bem, e tem aproximação, e tá for tempo para atenção, ou de rona, ou de forra no in, labar guida, importante liu, dia que liu, boat liu, quando for mobile ida, para labar que feto ida, é labar que man ida, para o an feto ida, é o an man ida. E da nema com em Laura Science desafios boa tebes ba comunidade internacional mundial
e mosma ita ti mor laste. Mas kita dia ngai ta kia, kai ta lakia kita rigulos. Ba siksiku ne mobile dit. Ma kita re kata Facebook ba Facebook mai. Hirak ne ne hatudu ita nia collapse. E a princípios, valores morais, nian. Menos comunicação, menos toque humano. Boa tututu, li russi, mídia. Mídia, mídia, mídia. Mídia da labarak, né? Haluita mirin. Lá os haluita, tu sai direita ali, mas bem, haluita mirin também. E tu usa sala, meio de comunicação, ou de forma caráter da nebe irresponsável, com caráter nebe desumano, e aí tem mori sociedade, nian. Também é uma maluxira. Mídia sai hanesan oportunidades, mas a raça tem cria possibilidade de vida humana, vida moral, vida espiritual. O ensama que está no relacionamento entre Ita e o Ansira, e Nanaman e o Ansira, o Ansira e o Nanaman, e Nanaman, o Ansira e o Emasira, a gente escola, a sociedade, onde cria ali o forma ali o caráter mais humano. E da nem ita precisa ali. E da nem tarehansa desafios botida. Desafios irané, catax alerta ita, mas ita precisa cria um insano. Que tipo de mecanismo ita cria, hode confronta, hode rassoro, é hode hatamba, urgências conflituais, era globalização nian e ita na família. Ou se parte selo e tarei, quando falta toque humano, imediatamente, e te lá fomos tempo para a vida espiritual, vida oração, nian, vida e tarei, catahanese masrani, domingo, lorombot, ba missa calai, e tarei musulmano, sira ba sexta, ba misir calai, e tarei ba hindu, buda, sira, confucio, sira, saída mahalo, ori, halo e também tem liutan, ori for soluções para problemas atuais. Dela barra que tem compreensão, então não é de problemas atuais, né, mas problemas econômicos. Problemas econômicos, sim, mas isso é uma. Isso é uma, né, bota ali o botão todo. Também tem capacidade intelectual, espiritual, moral, social, onde resolve o problema e da ida, o anjira, e também tem, e aí tem a uma fiernain, de bem firma, maroma, bele, o todo. Também, malucira, desafio sira ita makalo. Desafio sira ita rasik makting resolve. Los desafios mak resolve ita, nem era globalização mak resolve ita, basa ita usa ten capacidade intelectual, ou de cria boa tirak nem outro, e boa tirak nem outro, kata fila falbeta an, ou insama ka hau usa, ho responsabilidade, ho atitude ida nebe sacrificial, da labarak, gosta harei da nei da ne, mas o insano, ina naman sira fo tempo ba oan sira, rona netik sira, haseti netik sira, também terei ia uma falta de comunicação entre ina naman oan sira ho ina naman, ne duni maluk sira ha convide ta pot sira, fo neti tempo e tuan ba oan sira, li ho si vida oração, ida ne importante te tebes, educa ne forma oan sira com responsabilidade no domínio. Não é lavar que saiba, nem sente a ansiedade de cara filha lá lá esba uma. Mal se ira baita bote na atenção, muito obrigado, hein? Na minha alma, que for benção baita ho toto, liliu harai que espírito fom, vai inanaman, o ansira, sai responsável liu, para desenvolvimento, o ansirania e a família, e a sociedade, e a fati e a nebedeide. Baita bote na atenção, muito obrigado, hein? Na minha alma, que for benção baita ho toto.